nunca sonhou em pilotar um avião? Isso está ao seu alcance, sabiam? Aqui mesmo em Ponta Grossa, você tem curso onde você pode aprender. Hoje, para contar um pouco sobre como funciona esse curso, quais os requisitos, quanto tempo de duração, vou conversar com um piloto e instrutor para trazer para você informações. Bem, antes de começar o voo, nós primeiramente realizamos aqui uma inspeção pré-voo, um cheque do avião. Então o nosso voo começa no solo, verificando a aeronave, se tem alguma anormalidade ou não. Então vou entrar aqui, mostrar. Esse cheque começa por dentro da aeronave. Verifico os equipamentos. Então vê se não tem alguma anormalidade, né? Verifica se os magnetos estão desligados, a mistura cortada, os rádios, equipamentos elétricos. Então aparentemente aqui está tudo ok. Todos os equipamentos desligados, nenhuma anormalidade de instrumento, velocímetro, altímetro. Então agora eu vou para a parte externa da aeronave. Vou realizar um 360 em volta da aeronave, tá verificando flaps. Aileron. Nada de anormal. Embaixo da asa também. Combustível. Sempre é bom verificar qual o nível de combustível que tá. Ok. Bem, rodas. Freios ok. Não tem vazamento de fluido hidráulico. Agora eu vou lá verificar a parte de motor, verificar o nível de óleo do equipamento. Então, o mínimo para esse avião é 6, tá tudo ok. Verificar a hélice, né, ver se não tem uma trinca, nada. Tá fechado, tá firme, ok. Corrente de alternador, checado, ver se não tem pássaro, algum objeto anormal dentro do motor, ok. Verificar novamente tudo que eu verifiquei do lado de lá, agora eu vou fazer desse lado, verificar fluido, ver se não está vazando óleo de freio, né, fluido hidráulico. Retirar a capa de pitot. Agora aqui o combustível também da asa esquerda do avião. Ok. Se não tem algum barulho anormal, né? A asa, as longarinas. Ok, aileron. Estão presas. Amarrado. Checado. Flaps, estaca presilha, ok. Bem, agora eu vou para a parte do profundor, verificar se está tudo ok, preso, marcações, parafuso, ok, leme. E ok, tudo ok. Então essa foi a inspeção pré-voo, é uma inspeção que a gente faz antes de realizar nosso voo realiza no solo. Qualquer anormalidade com aileron, com equipamento, a gente já verifica em solo, né?
considerado um dos melhores cursos brasileiros aqui de Ponta Grossa, você vai saber hoje como você pode se tornar um piloto. Para isso, eu vou conversar com o piloto e instrutor Anderson, que vai nos passar maiores informações. A primeira pergunta é, qualquer um pode ser piloto de avião? Sim, primeiramente tem que tirar um certificado de capacidade física, né? A pessoa realiza o exame psicológico e físico, exame médicos, né? E após isso aí, tendo esse certificado de capacidade física, já pode realizar 15 horas de voo, mesmo sem a prova da banca da ANAC. Tá, a pessoa tirou o CCF, que é o exame de capacidade física, ele já pode o quê? Iniciar um curso teórico, numa escola homologada, né? Que ele vai realizar a primeira etapa, que é o piloto privado. Tendo esse curso teórico concluído na escola homologada, ele vai fazer esse curso, marcar uma banca na ANAC e, aprovado, ele já pode iniciar o curso de piloto, as aulas práticas, que inicia a primeira etapa, como eu falei, o piloto privado, que são 40 horas. Após concluir a primeira etapa, que é o piloto privado, ele vai realizar a segunda etapa, que é o piloto comercial. No caso, teria que voar mais 110 horas, totalizando 150 horas. Dentro desse curso, Anderson, existem aulas teóricas também, além das práticas? Isso, inicia com o teórico, né, que é o piloto privado, e depois, concluindo o curso piloto privado 40 horas, inicia um curso teórico, que é o piloto comercial. A pessoa tirando essa carteira de piloto comercial, ele está apto, quer trabalhar, ingressar no mercado para já trabalhar sendo remunerado, né? O piloto privado, no caso, essas 40 horas não pode realizar, é um trabalho, vou dizer assim, remunerado. Geralmente quem tira o piloto privado são pessoas que já têm o avião próprio, né? Que não almejam entrar numa companhia futuramente ou dar instrução de voo. Mas hoje o piloto é uma profissão super cobiçada e desejada, mesmo porque com as grandes cidades, com o crescimento, muitas pessoas têm a possibilidade ou de locar um avião ou mesmo de possuir o seu. O que mais é preciso para se tornar um piloto? Além de coragem, do curso que vocês oferecem com toda essa carga horária teórica e prática, o que mais é preciso ter? Lógico, é vocação, né? Se a pessoa não gostar do que faz, nem adianta ingressar, que é como você falou, tem que ter coragem, né? E muitos fazem sem ter vocação e não progride na profissão. E tá sempre estudando, né? Aperfeiçoando. Eu, no meu caso, eu fiz o meu curso tudo aqui, o piloto privado, o piloto comercial, e fiz o curso para instrutor de voo. E hoje eu estou acumulando experiência, dando instrução de voo. E é o mesmo entrar na companhia, né? A companhia aérea que exige aí no mínimo 1.000 horas. Pra ter muita experiência. Agora conta pra gente, por que é que aqui, esse curso que vocês oferecem, é considerado um dos melhores do Brasil? Estrutura, né? Infraestrutura, nós temos alojamentos, você paga aí o custo de 160 mensal, você tem água, tudo, internet, tem uma boa infraestrutura e aviões, né? E profissionais qualificados, né, para dar com experiência, para dar instrução de voo. E falando em tempo, quanto tempo leva para ele se tornar um piloto privado? Tempos em dias ou em horas? Isso varia, vai de acordo com as horas, por exemplo. Tem aluno que voa fim de semana, vai de acordo com a quantidade de horas que você conseguir voar. Tem aluno que checa um piloto privado em um mês, outros dois. Então depende do quê? Do tempo, condições meteorológicas para poder voar. A desenvoltura do aluno também, tem aluno que já aprende mais rápido, outros demoram mais. Mas é mais mesmo assim, o tempo ajudar e a disponibilidade que você tem para voar. Hoje o tempo está meio brusco, está meio fechado, mas dá para a gente voar? Dá sim, tem teto, que é o mínimo que é requerido para voo visual, né? E temos condições de voar. Ai, ai, a gente vai experimentar. Eu vou ficar, eu e o cinegrafista Franciel, vamos fazer um voo com o piloto e instrutor Anderson. E se você quer maiores informações, se interessou ou quem sabe quer engrenar nessa nova carreira promissora, os telefones estão no seu vídeo para maiores informações. E você fica a partir de agora com imagens. Nossa, dentro do avião com o piloto Anderson. Cheque é o cheque de alinhamento, né? Então, bússola condizente, master ligado, bateria ligada, bomba elétrica ligada.
ligado, farol ligado, mistura, tudo rica, magnetos ambos ligados, seletor ao tanque mais cheio esquerdo, flaps no dente e transponder stand-by em alto, em alto. Ok. Coordenação ponta grossa, o Gilete com 9 mesmo no índio, iniciando a decolagem da 07. Segunda a sexta, às 10 da manhã ou às 10 da noite, você tem um encontro marcado. Programa Fabiana por Elas. Novidades, seriedade, bate-papo. De segunda a sexta, às 10 da manhã ou às 10 da noite, tem Fabiana Oversempo, aqui na TV que a nossa gente vê. Without rhythm, your heart wouldn't beat. Without direction, without mood, and without shade. And so tonight we say, hip hip, chin chin, the rhythm section.